no ar mais um Antenados na Geral, começando o programa de hoje, orando pela sua vida, agradecendo a Deus pela sua vida, desejando toda sorte de bênção sobre a sua vida, sua família, sua casa, sua saúde, que você seja rico na presença de Deus. Para começar o programa de hoje, já deixar aqui o versículo do dia para você, Atos capítulo 2, verso 21. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Tá aí o versículo do dia para você. Muito bem, hoje no Antenados na Geral vamos falar sobre as perguntas que as pessoas mandaram pra gente aqui. Eu sempre incentivo você a participar comigo. Então, para participar e me ajudar a responder as suas perguntas, convido ele, que é pastor da Assembleia de Deus de Campo Grande, Bruno Fernandes. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Obrigado, Paulo. Para mim é uma alegria poder participar mais uma vez aqui do debate do Antenados. Eu sempre aprendo muito. Na verdade, eu venho aqui mais para aprender do que para ensinar. É sempre pastores muito, muito, muito bem esclarecidos, muito inteligentes aqui participando. E mandar um abraço pro pessoal de Manaus. Eu estive em Manaus agora recentemente. Aí a Edan de Djalma Batista, pastor Kelvin Monteiro. Mandar um abraço também para minha igreja, a igreja que eu faço parte. Nosso bispo Daniel Malafaia, que é um grande homem de Deus. Assembleia de Deus em Campo Grande. O pessoal lá em Campo Grande, Boas Novas, também tem uma audiência forte lá na Zona Oeste de Campo Grande. Então, um abraço. Sempre muito bom estar aqui. Para participar comigo, também convido ele, que é pastor da Igreja Evangélica Congregacional de Mato Alto, capelão Antônio Carlos. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Que bom poder voltar ao Antenados e poder participar de mais esse debate. Que Deus abençoe nosso tempo aqui, que seja um tempo muito proveitoso para todos nós. Quero convidar também para participar comigo ele, que é pastor da Igreja Cartas Vivas e é músico, Alexandre Pilar. Bom, prazer estar aqui. Quero aproveitar também e mandar um abraço para o pessoal lá da igreja que está assistindo. Um beijo para a galera que está envolvida aí na nossa missão enquanto Cartas. E também para Metodista Wesleyana de Bangu, cara. Os caras assistiram um programa, a gente falando de adoração aqui, me chamaram para lá. Foi uma benção o culto. Quero agradecer ao pastor Eliseu, a líder de louvor, Ana Paula. Mandar um abraço para todo mundo. Foi um prazer mesmo estar com eles. Que legal. Muito bem. Então, olha aí. Primeira pergunta do dia. São 10 perguntas que nós vamos tentar aqui responder para você. Espero que a sua esteja aqui na minha mão também. Você que não me mandou durante o programa, anote o telefone e manda também. Queria saber como a igreja tem lidado com os transgêneros. A igreja está preparada para lidar com esse assunto, pastores? Quem pode começar aqui a responder? Bruno? Eu acho que essa é uma questão muito que está em voga, né? Tem muito disso na sociedade hoje de transgêneros, né? Na verdade, está uma salada de gêneros, né? A última matéria que eu li afirmava que existiam 30 e tantos gêneros. O que a palavra de Deus afirma e o que eu acredito é que só existem 2, homem e mulher, macho e fêmea, e o que passa disso é procedência maligna. Com todo respeito a quem se identifica como homossexual, e agora não é só mais homossexual e heterossexual, como são vários. Eu acho que muito disso, vai ser pesado o que eu vou falar, muito disso é de transtorno pessoal. Muito disso é de pessoas que não têm limite na sua vida, que não, infelizmente. Então, eu acho que e a sociedade, a mídia vai fomentando isso cada vez mais. E aí com cantores que tem vários, tem uns nomes de gêneros que são extremamente estranhos. Então, cara, eu acho que muito disso é de uma esquizofrenia social que a gente está vivendo, um negócio esquisito. E tudo isso vale de que a sociedade, a mídia principalmente, a grande mídia, quer destruir de tudo quanto é jeito esses valores de homem e mulher, o homem sendo homem e a mulher sendo mulher. Então, eu acredito que a igreja tem que lidar com isso de acordo com a palavra de Deus. Não dá para dizer como a igreja lida, porque existem muitas igrejas. A posição do evangelho é uma posição não somente de tolerância, né, mas de solidariedade. Agora, não de apoiar essa maluquice toda que está sendo feita, acolhe e instrui, mas não de apoiar essa doideira toda que está sendo feita contra a família. Eu penso que toda diferença traz desconforto. E quando sai daquilo que é o quadrado, né, a gente se sente incomodado. Agora, essas pessoas estão na sociedade e elas, com certeza, elas vão chegar à igreja. E como é que a igreja vai lidar com isso? Acho que a pergunta é essa. A igreja não pode simplesmente se adaptar pela sociedade. A igreja tem um parâmetro, tem uma regra de fé, de prática, que é a palavra de Deus. E a palavra de Deus, ela não é mutável de acordo com a nossa conveniência. Ela é imutável. Então, eu creio que a igreja precisa buscar orientações na palavra de Deus para enfrentar isso, que é uma coisa que eu preciso, no mínimo, reconhecer
que existe, né? Eu não posso ignorar essa questão. Agora, como lidar com isso? A primeira regra da palavra de Deus e a que está sobre todas as demais é que eu devo amar o meu próximo. Então, amar não quer dizer concordar com. Amar é demonstrar afeto independente do gênero que essa pessoa acha que tem, porque na verdade ela tem um gênero dado por Deus, né? E que esse ou é masculino ou feminino, como disse o pastor há pouco aqui. Então, só que eu preciso respeitá-la naquele momento que ela está vivendo, respeitá-la recebendo, amando, demonstrando que a gente não é melhor do que ela ou ele, quem quer que seja. Exatamente. Agora, daí para frente, se ela pretende continuar... Daí para frente, se ela pretende fazer parte da igreja, aí vai haver o confronto. Porque geralmente um transgênero quando entra na igreja, ele quer se encontrar, quem sou? Mas aí vai haver o confronto. Pablo. Aí tem aqueles outros que não, eu quero ser da igreja e que você é do jeito que eu sou. Não aí vai tem... ser assim, a igreja não vai aceitar assim. Aí o confronto é necessário, porque o confronto não é da igreja, é da palavra que a igreja baseia a sua fé. Pronto. Eu diria que a igreja não está pronta, assim como não está pronta para muitas outras coisas que ela tem lidado. E há mil anos ainda não conseguiu se resolver. Em muitos aspectos. A própria relação hoje com o movimento LGBT, o próprio movimento se fortaleceu muito porque alguns grandes líderes não souberam se colocar. E tem alguns irmãos na igreja também que escorregam no versículo, né? Estão ali meio, mas estão meio escorregando. Já estão aceitando já, né? Eu acho que esse lugar de solidez e equilíbrio diante de uma sociedade esquizofrênica, que não quer ter limites... Eu acho que a igreja é não só a resposta da cura dessa sociedade, mas ela poderia mudar o aspecto e se tornar a esperança também para essa sociedade. Isso tudo vai depender de um discurso maduro, coerente, que rejeite o pecado, não a pessoa. E eu acho que isso é uma obra de maturidade na vida da igreja. E como eu fico com o pastor Bruno, a gente não pode aqui fazer uma generalização de nada. A gente não está generalizando nada, mas de um aspecto midiático e global, a gente vê que grandes líderes que já poderiam nos representar de uma maneira mais equilibrada, mais amorosa e madura, às vezes não sabem ponderar muito bem o que falam. Olha uma perguntinha aqui também, essa aqui é um pouco escatológica. Me explica qual a teologia de interpretação mais coerente na linha escatológica? Milenismo, pré-milenismo, pós-milenismo. Eu já sou de uma que não está nem aí, eu sou dispensacionalista. Eu acredito que a vinda de Jesus vai vir dividida em duas partes, né? Se não me falha a memória, parusia e epifânia, se não me falha a memória. Então, assim, eu já cada um vai puxar um pouco para sua sardinha, né? Eu, como assembleano... Você pode ser pré-milenista. Dispensacionalista geralmente é pré-milenista. Não há conflito, não. Eu acho que quando chegar lá, todo mundo vai falar, viu, não disse que eu tinha razão, todo mundo vai ter razão. Eu tenho estudado muito e eu percebo que a gente precisa ter uma visão eclética. Todo mundo tem um pouco de razão e todo mundo tem um pouco de uma visão um pouco equivocada. Acho que se você puder fazer um estudo sistemático, mas abordando um pouco de cada relação, o pré-milenismo tem alguns fundos, tem algumas coisas que eu concordo. Eu gostaria... Em alguns aspectos eu sou milenista, então eu acho que... Eu gostaria que o pré-milenismo estivesse certo. Não, eu sou pré-milenista e discutindo... Porque imagina, você não sofrer. Discutindo com o pós-milenista... Seria lindo demais, né, não passar a tribulação. Eu sou. Agora, eu creio nisso. Eu creio que o Senhor vai nos guardar da hora da tribulação. Isso é uma base bíblica que é inquestionável. Agora, quem questiona tem outras bases bíblicas, eu respeito as diferenças. Em alguns aspectos eu sou exatamente. Agora, eu gostaria de dizer claro, deixar claro o seguinte, olha, conversando com um pós-milenista, não, a igreja vai passar pela tribulação, não há dúvida, pode se preparar para isso. Meu irmão, olha só, se é uma questão de escolha, fique à vontade, Deus te abençoe, fique aqui que eu vou subir, entendeu? Eu vou subir. Você fica por aí, resolve o problema, porque eu vou estar lá em cima, nas bodas do cordeiro, e você paga o preço que você acha que tem que pagar. Para mim, a igreja não vai estar aqui. Tem um pastor que falou um dia desse aí que eu ouvi, que eu achei interessante sobre isso. Ele falou que os três estavam discutindo ali. Mas eu tenho razão, eu tenho base bíblica, está escrito, olha aqui. Aí disse que os três morreram. Aí quando chegaram lá, os três olharam um para o outro e falaram, viu, não disse que eu tinha razão. Isso é igual todo a forma mundo, de batismo, não vai se chegar não vai chegar lugar não. Eu prefiro conclusão. Defender a seguinte. Todo mundo que pensa de um jeito no que é essencial... Unidade, né? Do que é secundário, aí fica parcialidade e respeito. Mas em tudo, amor. Acho que a gente tem que respeitar as opiniões. Eu acho que uma coisa bacana é que ele vai voltar.
É. Pronto, acabou. Ninguém discorda disso. Ninguém discorda. Então, uma pergunta, me explica qual a teologia de interpretação mais correta? Todas. Só se você quiser três explicações diferentes, a gente consegue, de repente, ajudar. A gente pode aqui, de repente, debater num dia sobre a interpretação de cada uma delas, para que você possa aqui ver a que você se identifica mais. Mas vamos lá para a próxima perguntinha. Quem pastoreia o pastor? Olha aí, o pastor tem pastor? Graças a Deus. Olha, eu particularmente... Tirando o pastor dos pastores, que é Jesus? Eu, particularmente, sou um pregador itinerante, né? Então, eu tenho um bispo, que é o bispo da nossa igreja, bispo Daniel Malafaia, que foi ordenado a bispo agora há pouco tempo, ele era pastor. Então, assim, é que eu presto obediência, eu vou na minha igreja, eu faço parte de ceia, faço parte do grupo de obreiros, do quadro de obreiros, e estou sempre cooperando lá. Agora, essa pergunta é uma pergunta mais para os pastores que pastoreiam integralmente, né? Eu acredito que é interessante quando o pastor está ligado a uma convenção, assim, não por causa da questão burocrática, mas por causa da questão de comunhão. Então, tem um conselho aqui no Rio que eu acho muito legal, eu sempre participo das reuniões, que é o Comerge, que é sempre uma reunião de pastores, aí sempre vem um pastor de algum lugar e ministra uma palavra muito interessante. Em outros estados tem outros conselhos, né? Em Santa Catarina acho que tem o Mevan, né, que faz o café de pastores. Eu só queria dar um... Assim, eu acho que o conselho é favorável. Tem o GPMH também, do apóstolo Joaquim, que é um homem de Deus. Ezequiel Teixeira, para ser vinculado também ao comércio. Eu acho essas instituições que têm um propósito de alguma maneira cooperar com a vida pastoral, excelentes. Porém, a gente está falando de cuidado. Cuidado não é uma reunião pública. Não é instituição. Não é instituição. Cuidado é comer junto. Eu sou acompanhado pelo Luiz Hermínio, a cobertura da nossa vida. Mas o mais bacana de caminhar com o Luiz não está nas conferências. Por exemplo, a gente começa agora, dia 13, o nosso acampamento de pastores. A gente vai para um hotel, pastores do Brasil e do mundo, gente de tudo quanto é lugar. As relações são bacanas. Se edificar demais, cara, muito bom. Só que o mais legal para mim é comer à mesa. No café da manhã, no almoço. É quando o cara vem na tua casa... E como é que está tu? Como é que está tua esposa? Como é que estão teus filhos? Isso é cuidado. A gente está falando disso. Agora, particularmente, pastor, eu não sou aqui o maior, mais experiente, nada disso. Mas eu digo uma coisa. Eu hoje que presido uma igreja, eu me vejo num lugar muito perigoso se eu não tiver a quem eu prestar conta. Mas olha só, assim como a instituição não é suficiente para pastoreio de pastores, a instituição igreja não é suficiente para pastoreio de membros. Quem pastoreia é o pastor, as suas ovelhas. Então, eu penso que a gente hoje tem pensado no modo macro, mas no micro também tem sido assim. Nas nossas igrejas, às vezes, nós não estamos pastoreando todas as ovelhas que Deus confiou a nós, porque algumas a gente só conhece de apertar a mão na porta. E há pastores que nem o aperto de mão na porta, no final do culto, tem o costume de fazer. Então, você não sabe quem é a sua ovelha, você não está pastoreando. Pastorear não é pregar do púlpito, pastorear não é participar de um congresso, você já disse isso. Agora, aquele lance do Talmudim, né? Que é Talmudim, que você se suja com a poeira dos pés do mestre. Eu queria só pontuar o seguinte: eu vou falar da minha experiência pessoal. Eu tenho um amigo, ele é pastor. E ele me pastoreia. E eu o pastorei. Então, eu acho que essa relação de amizade, quando eu ligo para a casa do meu amigo, que por acaso se chama Antônio, como eu, né, a esposa dele não o chama dizendo, é o pastor Antônio, é o seu amigo. Né? Então, assim que a Vanilda, esposa do meu amigo Antônio, chama o Antônio, que é meu amigo, para me receber, para me atender ao telefone, é o seu amigo. Não é o seu pastor, é o seu amigo. Então, essa relação é de pastoreio. Isso que é bacana, porque não é uma submissão, é uma relação. E de igual para igual. Fraternal. A gente viaja junto. Na vida da igreja, pastor, uma coisa assim, vocês podem ter críticas, está tranquilo. Mas uma das coisas que eu acho assim, fantástica é a convivência. Seja células, pequenos grupos, você dá o nome que quiser. Mas esse ambiente dessa microigreja que se reúne para orar, para comer junto, para relacionar, para, de uma certa forma, existir um cuidado comum entre os santos, eu acho extremamente favorável. Você não precisa nem ter o título de pastor. Você vai pastorear sem ser necessariamente um pastor. Extremamente favorável, saudável. O problema, aí a gente entraria num outro tema. Muito bem, então a pergunta é essa, quem pastoreia o pastor? Algum líder, algum pastor que também tenha experiência parecida? A palavra de Deus diz, não é bom que o homem ande só, né? Não é bom. É importante, como o pastor Antônio também falou aqui, sobre esse relacionamento. Né? O pastor tem que ter alguém para se relacionar. Porque carrega tantas cargas, tantas pressões das pessoas, que ele precisa botar para fora também, que ele é ser humano. Deixa eu polemizar aqui uma coisa, Pablo. Enquanto pastor,
há situações, a minha esposa está assistindo, né? Com certeza ela assiste. Ah, eu espero. Ela assiste, é. Como pastor, tem coisas que a minha esposa não sabe, que o meu amigo sabe, que é o pastor Antônio. Porque eu não tenho que dizer a ela, ela não é pastora, minha esposa não é pastora. A minha esposa é a esposa do pastor. E eu não quero lançar sobre ela uma carga pastoral que ela não tem obrigação nenhuma de assumir e de assimilar sobre ela. Mas o Antônio sabe, Felisberto, meu amigo, sabe, né? Antônio Felisberto. Só um negócio interessante. As nossas viagens demoram, às vezes, 10 dias. Nós somos conselheiros no Departamento de Missões e a gente faz para fazer umas viagens, sai para fazer umas viagens loucas assim. Numa só, por exemplo, a gente foi ao Amapá e de lá nós fomos à Guiana e depois voltamos e fomos até o Acre, do Acre fomos ao Peru e à Colômbia. E a gente passa assim 10 dias dormindo juntos em quarto de hotel, conversando dentro de um carro 12 horas. Aquilo é pastoreio, sabe? Aí ali eu desabafo, ele desabafa, a gente chora junto, a gente ri junto, e quando eu volto aliviado. A Lola fala assim, que essa viagem te fez bem. Eu falei, é, fez bem. Coisa linda, esse divã pastoral. Exatamente, tem sido assim. Muito bem, vamos para um break, um rápido intervalo, não sai daí, Antenados vai e volta já, já. Muito bem, estamos de volta aqui para o segundo bloco do Antenados na Geral, respondendo a pergunta do Brasil. Quem sabe a sua está aqui na minha mão, você que não mandou pode mandar, o telefone vai passar aqui debaixo da sua tela. Anota aí no seu Android, no seu iOS, manda para mim perguntas, temas, vídeo no WhatsApp, sugere algum tema para que possamos abordar aqui. Visita nosso canal no YouTube, dá um joinha, compartilha, comenta. Tem temas dos mais diversos, muitos temas. Antenados existe aqui há muitos anos, apresentado pelo Felipe, pelo André, pelo Lincoln. E agora eu que vos falo aqui na direção desse programa tão abençoado que enriquece tanto o nosso Brasil. Então participe, visita a página no Facebook, lá curte, também compartilha. Tem recorte dos melhores momentos. Você pode ser um semeador da Boas Novas. Participe dessa obra que Deus está realizando na face da terra. Nos ajude a manter esse programa de pé. É importante, você que é pastor presidente, quer ter um programa aqui na Boas Novas, pode ter também, viu? Envia para a gente aí a sua sugestão. Se quiser ter um programa de meia hora, anunciar a sua igreja, seu culto, participe conosco. Quer divulgar um evento da sua igreja também? A gente abre espaço aqui para você participar conosco aqui, divulgar no Brasil todo. Pastores, pergunta número 4. Como devemos entender a carruagem de fogo que levou Elias? Foi literal? E aí, Bruno, foi literal? Essa questão ali do primeiro livro dos reis, né, se não me falha a memória, da separação entre Elias e Eliseu, eu acredito que tenha sido literal. Eu acredito que até o peixe que engoliu Jonas foi literal. Então, algumas coisas assim, essa questão da carruagem aí, não foi a carruagem que levou, não. A carruagem separou eles, ele subiu num redemoinho. Isso também tem que ficar claro. Que o pessoal acha que foi a carruagem. O cara fica imaginando uma roda, quatro rodas, a carruagem. Tipo, na igreja pentecostal tem a galera que diz assim, carruagem tá descendo aí. Ele veio. Aí entra aquele fogaréu na igreja, né? Mas carruagem não levou ninguém, não. Ele subiu num... Então, eu acredito até na literalidade disso aí. Outras coisas na Bíblia, eu acredito que são uma linguagem mais figurada. Mas isso aí, eu não tenho por que não acreditar que não seja literal. Assim como o fato de, logo mais à frente, ele ter pego a capa de Elias e batido no Jordão, o Jordão ter aberto e ele passado. Eu acredito também na literalidade disso. Eu não negocio. Para mim, a Bíblia é toda literal. Eu não tenho nenhuma dúvida de que a literalidade da Bíblia é algo inquestionável. Então, se a Bíblia dissesse que foi Jonas que engoliu o grande peixe, eu ia acreditar. Porque é Bíblia, porque é a palavra de Deus. Então, se é uma carruagem... Então, isso não é uma fé cega, é uma fé convicta. Esse texto é literal. É, para mim é. Tem outros textos também que é figurativo. É uma fé convicta. Para mim, a minha fé é convicta. Eu acho complicado. Existem textos que são tipologias. É. E teofanias. Então, a gente precisa saber o que é tipologia, teofania, veracidade histórica, literalidade. Então, são quatro aspectos que a gente precisa nivelar. Nesse caso, eu acredito que seja literal, uma figura literal, talvez uma figura, uma representação espiritual, porque a gente está falando de um ambiente profético. Agora, o que é mais bacana é que não teve carruagem levando ninguém. E a gente vai para alguns lugares, o cara prega sobre a carruagem, a minha pregação sobre a carruagem. Aí o cara cara começou a falar sobre o cavalo olha da carruagem. Olha a carruagem. Fogo, né? O cavalo de fogo. A roda de ouro, não sei o quê. Eu fui numa igreja que falou: olha a carruagem, olha a carruagem. Eu procurando, não achei essa carruagem aqui. Agora, eu penso que o seguinte: se eu tenho
a capacidade de dizer o que é ou o que não é, isso é subjetivo. Não. Dentro do subjetivo, análise de contexto, a gente precisa ter esse tipo de veracidade. Daí eu acho que o que a gente não pode é tirar da Bíblia o que ela não diz e nem deixar de dizer o que ela diz. Né? Pronto. A mentira, dependendo do contexto, pode deixar de ser pecado. Vamos lá. A mentira, dependendo do contexto, ela deixa de ser pecado. Por exemplo, Abraão, quando mentiu ali, Sara. Não, na minha opinião, ele pecou ali. Sim. Isso é mais uma prova de que Abraão era tão falho quanto eu, mesmo sendo pai na fé. Mas duvidou. Ela era meia irmã dele, e agora? Mas... apesar de ser não, mas mulher. Do jeito que ele afirmou no texto, ó, pode levar ela para casar, porque eu não tenho nada, porque a questão não foi só ele falar que ela é irmã. A questão foi ele dar ela para casar com outra pessoa, com base na informação de que ele era irmã, logo não tinha nenhum relacionamento afetivo entre eles. Conceitos de texto também, de mentira no Novo Testamento. Também. Conceitos de caráter, eu sou realmente... porque você vê que Abraão foi um dos maiores vacilões da Bíblia. Graças a Deus ele se tornou pai da fé, é para a gente nos dar esperança. Então quando você vai entrar em Gênesis 22, 5, quando ele vai sacrificar o filho dele, você vê que aquilo é uma postura até radical de Deus, para ver se aquele homem mudava o caráter dele, para que a promessa que estava sobre ele pudesse ser afirmada. Então, agora, existem também versículos que falam de uma certa omissão, a gente precisa definir o que Raabe, é mentir. Por exemplo. Exatamente, eu vejo em Raabe já um posicionamento de omissão. Mas se ela não fizesse aquilo, Deus teria uma outra forma de agir. Dá para entender que a ética está acima sempre da moral. Né? Parece que Deus é ético mesmo. A gente crê que Deus é ético. Quando a vida está em jogo... Sim. Qual foi o objetivo daquela mentira ou daquela omissão? Será que isso é negociável? A questão é, eu penso que a Bíblia, quando nos apresenta esses exemplos, ela mostra para a gente que ela é a única biografia que fala do defeito do que está sendo biografado. Agora, se for a moral... Esse negócio de mentira, que você falou algo de ética e moral aí, eu lembrei de um texto de Êxodo, quando a Bíblia diz que Faraó fala para as parteiras matarem os meninos. Pronto. Aí elas vão, deixam os meninos com vida e voltam em Faraó e falam, pergunta, e aí, o que vocês fizeram? Eu tô vendo um monte de criança correndo aí. Oh. Aí elas dizem assim, não, as hebreias são diferentes, elas dão a luz e tal. Elas deram um migué, aí a Bíblia diz logo embaixo, o Senhor abençoou as parteiras. Pronto, olha aí, parece, Deus é ético, né? Quando tá envolvido com a vida, nossa vida, será que a Pablo? Mentira... Pablo, traz isso para a sua realidade, Pablo. Traz isso para a nossa... A Bíblia precisa ser aplicada no dia a dia. Você está com a sua esposa e, no meu caso, as duas filhas dentro de casa. Alguém chega para ali assaltar e a gente não corre risco disso todo dia. Você está sozinho. Você vai dizer, não, tem minha esposa e minhas duas filhas ali dentro. Peraí, Jotinho, vou chamá-las lá. Quer dizer, você vai omitir? Você vai mentir? Se disser para o cara que está te abordando? Você está sozinho? Eu conheci um amigo que ele tem um testemunho... O que você faria? Meu irmão... Eu não passei por isso, não. Eu espero que nunca passe. Eu tenho um amigo que rapaz, é muito complicado. Eu tenho um amigo que ele foi salvo por uma mentira. Ele, inclusive, é pregador hoje. Salvo por uma mentira, que mentira abençoada. Porque o que acontece? Ele foi assaltado na Dutra. Ele foi, botaram alguns pregos na Dutra. O carro dele deu problema. Ele parou o carro e saiu um cara de moto e foi assaltar ele. Pegou a carteira dele. Ele era militar. E aí o cara falou, vou te estourar agora. Apontou na cara dele, deu uma banda, ele caiu no chão, ele falou, pelo amor de Deus, não me mata, porque eu tenho dois filhos para criar. Ele era casado, mas não tinha filho ainda. Aí o cara falou assim, eu também sou pai, vou dar na perna. E deu um tiro na perna dele e quase amputou a perna. Mas assim, ele teria tomado na cara se não fala nada. Seria pior. Eu tenho um amigo... Eu tenho que um amigo baterista, aí tem um outro problema. Eu tenho um amigo baterista, ele ia com a gente, ele dava um testemunho que ele era drogado, que ele era isso, que não sei o que, não sei o que lá. E a gente muito sensível, caramba, então, Anderson, é contigo mesmo, testemunho e tal, banda de rock, evangelístico, início de tudo. Só que um belo dia na casa dele, eu fui, né, coração pastoral, olhei para a mãe dele e falei assim, poxa, eu tenho orgulho da senhora, investiu no seu filho, nunca desistiu, ele sempre... Ela, mesmo, ele sempre conta para a gente da época que ele era viciado. Quando eu falei isso, bicho, a mulher nordestina deu um grito, bicho, acabou o almoço, era tudo mentira. Aí ele falou para mim assim, cara, pelo menos as pessoas se convertiam. Então, assim... Quando, assim, é uma zona muito complicada. E Jesus era imoral em muitas vezes. Dele, o objetivo dele era muito questionado. Jesus não foi imoral? Não foi imoral muitas vezes? O objetivo desse cara aí, por quê? Em que momento? Jesus não foi imoral muitas vezes? Mas por quê? Em qual momento? Diga para mim, para eu entender. Vamos lá, no sábado, quando ele quebrou ali,
Não, ele quebrava paradigmas, né? Então, foi contra a moral da época. Contra a lei. Não, a lei, né? A moral é a regra da maioria. Aquela lei era cerimonial. Aquela lei não era uma lei moral. A gente precisa saber separar lei moral e lei cerimonial. Então, o que é moral? Moral não é regra da maioria? A moral muda de acordo com o lugar, com a cultura, com o Estado, com o país, até com a família. Mas se eu não separar essa lei, eu vou guardar sábado ainda hoje, né? Mas tu vê Jesus quebrando a moral pela ética. Salvou um animal, então, ele deu aquele exemplo. Ele punha acima da moral o que estava no objetivo do seu coração e a sua convicção, né? Mas ele não negociava princípios. Eu acho que a gente não pode dizer que Jesus negociava princípios. O que acontece hoje se o meu princípio é a vida humana, eu quebro qualquer paradigma para defender o ser humano. Eu diria para o cara que eu estou sozinho. Então, aqui respondendo nesse a sua caso, pergunta. Diria sozinho. É a vida humana. E Deus diria abençoa, que como abençoa eu diria a parteira. Eu estou sozinho. Eu não ia colocar minha esposa e as minhas filhas por uma opção minha e Deus por não exemplo, ia me castigar. Deus por isso, foi imoral em matar o próprio filho, porque do decálogo ali, matar é um pecado. Né? Você está quebrando uma lei. Ele matou o próprio filho. Ele foi imoral. Mas ele foi ético, porque a morte de Jesus salvou muitos. Então, foi vantagem matar o filho porque ia salvar. É um mistério aí que a gente não pode fazer uma regra em cima disso, né, Pablo? Senão as pessoas vão sair mentindo para tudo que é lado agora e dizer é que problema, tem apoio bíblico para mentira. É um debate botando a gente para pensar. Esse deixa a gente mal. Porque senão o cara vai sair mentindo por pouca coisa. Exatamente. Isso aí é o problema. Até para ganhar a gente para Cristo no testemunho. Com objetivos escusos, né, de ser aplaudido e tudo mais. Eu acho que o objetivo do coração fala mais alto. A gente vive na sociedade da mentira hoje, né? Rede social, irmão. Não, Instagram, ninguém é triste. Todo mundo é feliz. Aí por trás está devendo, o cara está todo arrebentado, quebrado lá. Agora, assim, pegando ainda esse tema, vocês já passaram, pastores, por alguma situação do tipo, o cara trai a mulher não sabe, ele se arrepende e ele vai até você e diz, e aí, devo confessar para ela? Ela não sabe. Se souber, vai destruir o coração dela, porque ela nunca vai... Quem fica bem com uma notícia como essa? Moralmente, se ele falar para ela... vai acabar, mas eticamente, se ele não falar, vai preservar o coração dela. Já passaram por alguma situação dessa? O que um cara desse deve fazer na vida? Eu não passei por isso, não. Você me coloca mal os lençóis, sempre, né? Antônio, né? Já que está muito moralista, já estou pegando ele aqui eu hoje. Eu não passei por isso, não. Não aconteceu comigo, não. Mas eu penso que... faria, Antônio, se uma ovelha chegar para você dizendo... Mas isso. Tem que ser assim, é queima-roupa, tem que te responder agora. Não dá para pensar daqui a uns 3 dias. Bom, eu penso que é o seguinte, assim como o pecado... público, precisa ser tratado publicamente, e eu estou falando não com relação a marido e mulher, mas estou falando com relação à igreja. Jesus fazia isso. A relação da igreja é essa, eu penso assim, se você é ovelha, membro de uma comunidade, você cometeu um pecado que publicamente foi conhecido por todos, ele deve ser tratado publicamente, isso vai servir para abençoar o rebanho todo e mostrar que Deus não faz vistas grossas para ninguém e que pecado tem que ser tratado. Né? Agora, se ele é um pecado que só você sabe, você cometeu, eu não sou padre, eu sou pastor, então você não precisa arrependeu. Nem... Você arrependeu, Deus confessou ao Senhor, se confessar os vossos pecados, ele é fiel e justo. Vai no PECS mais. Exatamente. Então, eu penso que se ele não é público, não precisa trazer a público. Para que você trazer a público um assunto que não foi público? E eu acho que no relação do casamento, não aconteceu comigo, não conheço ninguém que tenha passado por isso, mas dentro da relação do casamento é só uma questão pontual. Eu não seria moralista nesse sentido de dizer, tem que dizer para tua mulher. Eu não sei qual é a reação da mulher. Pode machucar o coração dela, entendeu? Destruir o relacionamento. Então, há casos e casos. Por exemplo, há 20 anos atrás, meu casamento foi restaurado. E graças a isso, a gente tem até um testemunho, eu e minha esposa, enfim. A gente, muitos dos membros que congregam conosco são pessoas assim que têm restauração. É uma atratividade. Parece que todo cativeiro que você vence, você se torna um proclamador de liberdade. Então é comum. A gente acompanha muitos casamentos. Eu diria para você que existem casos e casos. Existem casos que a melhor coisa que você tem, cara, vamos resolver aqui. Mas existem casos que a luz que você traz é o único caminho da verdadeira restauração. Então, você precisa de ter, primeiramente, muita maturidade, muita paciência, porque, por outro lado, existem alguns caminhos que o cara traz a coisa para um secretismo, se resolve com Deus, só que ele ainda continua debaixo de uma tentação muito grande, que só com a ajuda da esposa, isso que é interessante, a ajuda da esposa consciente é uma das peças fundamentais para a restauração desse casamento. Existem outros casos que se a esposa souber, acabou. Ela vai ter crise de depressão para o resto da vida inteira. Então você precisa de, nesse caso, pastor, assim, eu respeito, mas é uma situação pessoal, individual, mas eu concordo. Primeiramente que o que é resolvido em público se conserte publicamente.
o acontecido em público se conserte publicamente. Esse é um fundamento importante. É, Jesus, e o íntimo, Jesus fazia isso com os fariseus. É a medida certa. Proclamava. Para cada... Com a mulher pecadora, ele foi no canto. Eu cansei de aconselhar membros da igreja que vinham a mim e conversar comigo, na minha postura pastoral, dizer, pastor, eu assumi que eu pequei e essa situação me deixa muito mal, eu não estou em comunhão com Deus, eu não quero estar em comunhão com a igreja. Então, aí é o primeiro passo, é o reconhecimento do pecado e o arrependimento que traz o perdão de Deus. Ali está resolvida a questão. A minha pergunta a alguém, quando chega no gabinete e conversa sobre isso, fala, quem sabe disso? Você sabe, mas alguém? Isso gerou algum escândalo? Não, pastor, ninguém sabe, eu e Deus, amém. Deus, a nossa igreja, você sabe disso muito bem, é assim que eu congregacional, trago. Um dos maiores referências da história da congregacional, foi o pastor Álvaro Trindade. Já está com o senhor. Desconheço outro teólogo tão top quanto ele. Eu, graças a Deus, tive a oportunidade de desfrutar um pouco disso. E ele caiu em adultério com uma menina da próprio Ministério de Louvor. E ele me deu uma aula de integridade. Porque ele resolveu primeiro dentro da casa dele. Depois ele veio com a família. A esposa dele é pastora hoje. Sim, pastora Damares. Ele veio com toda a família publicamente pedir perdão à igreja. Uma vez que a sua casa já tinha perdoado e resolvido. Cara, aquilo foi de um nível de cura e de impacto na vida de todos que estavam ali, que todas aquelas famílias foram abençoadas pela postura dele. Maravilha. Tem uma pergunta aqui para fazer para o Bruno. A Convenção Batista proibiu as igrejas receberem cantores que cobram para se apresentar. Eles estão certos? Mas ele vai me responder aqui no próximo bloco. Você que está aí gostando, essa assistindo, polêmica. Não sai daí. Antenados, vai e volta. Voltamos para o terceiro bloco do Antenados na Geral. O papo aqui sempre pegando fogo, respondendo as perguntas do Brasil. A sua pergunta está aqui na minha mão. Vamos lá. Fiz uma última pergunta aqui para o pastor Bruno. Vou voltar aqui a perguntar a ele. A Convenção Batista proibiu as igrejas receberem cantores que cobram para se apresentar. Eles estão certos? Eu acho aí que existem duas variáveis, né? Que tem tanto o lado do cantor, que é o mercenário, como também tem o lado da igreja, que, meu Deus do céu, o cara pega um avião, vai para longe, fica longe de casa e aí volta com um tapa nas costas. Então, assim, acredito que essa convenção tomou essa atitude por causa de casos extremos, né? Porque tem cara também que, quando é para determinados lugares, cobra 20, 30, 40, 50 mil para cantar. Entre os pregadores não acontece tudo não, porque o pessoal não dá essa guarita toda para palavra, infelizmente. O pessoal quer saber de cantor, porque quando chamam o cantor, já tive essa experiência de pregar em cidades do Nordeste com uma cantora famosa, e aí para mim o tratamento foi um, para ela foi outro totalmente diferente. E eu percebi o porquê do tratamento, é que quando ela chegou, a igreja parou e olhou para ela. Então, assim, isso é uma questão muito delicada. Eu sou contra mercenários que, meu Deus, estipulam valores exorbitantes, mas eu sou a favor de algo ser combinado, para o cara sair de casa com paz no coração dele. Sair sabendo, olha, aqui a gente faz isso, isso e isso. Amém? Amém. Entendeu? Eu acho que também tem pastor também que, meu Deus do céu, ele quer ter a alma do tanto pregador como do cantor suspensa, não quer falar nada. E tem lugar que você prega por aí. Tem lugar que é complicado, te tratam mal, não guardam nenhuma vaga na frente da igreja pra você, tu bota longe pra caramba. Aí pega um pior voo que você vai em 3 aeroportos pra chegar num determinado lugar, conhece o Brasil todo. Então, assim, são coisas. Eu sou contra mercenários, mas eu também sou contra igrejas miseráveis. Que não exploradores. Então, eu acho que isso tem que ser, como eu falei, como eu tenho sempre falado, eu acho que o equilíbrio é fundamental, né? Nem uma coisa, nem outra. Porque quando você não liga para a pessoa, você não fala, aqui a gente pode fazer isso. Dá para o irmão vir? Dá, não nosso, dá. Nosso trabalho com música, a gente faz isso. A pessoa liga, aí fala assim, pastor, quanto é que você cobra? Eu falo, não cobro. Eu quero vou reverter a pergunta. Você orou? Como é que você quer nos abençoar? O que Deus colocou no seu coração? É, gente, aí fica um negócio, uma conversa esquisita, porque o cara não espera essa resposta. É. Como assim, pastor? Não, olha só, eu tô na obra integralmente, eu tenho 2 filhos, eu tenho um guitarrista que é casado, também tem 2 filhos, e a gente deixa nossas esposas, e isso faz parte do nosso trabalho, que a Bíblia diz que o trabalhador obreiro é digno do seu salário. Então você ora ao Senhor e vê como Deus vai me honrar através da sua vida. Não cabe a mim dizer, eu não tenho valor. Mas você precisa de orar e ter uma diretiva de Deus. Ponto. Bom, eu nunca deixei de abençoar a quem eu convido, né? Agora, acho que os extremos precisam ser pensados.
Eu já pastorei há quase 20 anos e sempre tive nos eventos que eu acho importante na igreja e tal, convidar, um costume meu, convidar um cantor, convidar um pastor. Por exemplo, o próximo que a gente vai ter na nossa igreja, quem vai estar com a gente é o Carlinhos Félix, né, que é do Rebanhão, um cara que eu gosto muito, admiro, é meu amigo, né? E aí, no acerto de contato, de conversa com ele, foi exatamente o que vocês disseram: olha, meu irmão, a gente queria que você viesse, né? Você tem a data? Tenho a data, tá bom. Como é que você vem? Você vai vir de carro? Você quer que a gente vá lhe buscar? Ah, tá, você pode vir buscar? Posso, eu vou lhe buscar. Lhe busco, depois levo de volta na sua casa. A gente vai lhe dar uma oferta. Né? Eu nem pergunto, nem espero ele perguntar. A gente vai lhe dar uma oferta. Eu acho que é nítido, isso é natural. Mas não está assim hoje. Eu acho que é importante. Eu acho que, de uma certa forma, o que foi feito tem um valor muito importante. Porque excesso de desequilíbrio. Cessa a mercadologia, seja da palavra quanto da adoração. Então, num termo de... Sabe aquela coisa assim? Vamos sanar aqui, vamos dar uma... Vamos fazer uma medida extrema para trazer um equilíbrio. Eu acho que já traz... Mas aí, o Carlinhos... Para trazer uma coisa foi... Eu não sou contra essa atitude, não. Entendeu? Eu também não. Para trazer uma... Porque nem todo mundo tem esse comportamento. Equilíbrio. Você não para outro extremo, para poder trazer o equilíbrio. Aí existe também o outro lado da moeda, né? Por exemplo, eu fui pregar numa igreja, num domingo de manhã, convidado por aquele pastor amigo, e eu me assustei quando eu saí de lá. Eu me assustei. Eu vou dizer aqui porque, qual o problema? Né? Eu estava perto da minha casa, eu não gastei nada para ir até lá. Eu fui lá a convite daquele irmão para participar de um congresso de família, onde pessoas muito famosas estavam pregando nos outros dias, e eu fui naquele dia. Talvez ele pegou o parâmetro, né, dos outros que pregaram antes e depois de mim e ofertou para mim da forma como ofertou para os outros. Mas ele me deu uma oferta que eu achei assim absurdamente grande e desnecessária para minha ida lá para pregar. Então, eu não quis ser indelicado e dizer, toma aqui de volta. Mas quase que eu pus na salva de oferta quando passou aquela oferta que ele me deu. Mas aí Deus falou no meu coração com muita nitidez e clareza naquele culto assim: tem um Fusca missionário. Vou dizer o que é. Eu estava participando de um projeto para enviar um Fusca para uma missionária na Bahia, que ela precisava de um Fusca lá naquele campo missionário. Aquele dinheiro todinho foi revertido para a oferta do Fusca missionário. Então Deus me abençoa para eu poder abençoar. Entendeu? Então eu entendo que a gente precisa ter esse senso de equilíbrio, de entender o seguinte: eu não fui lá para ganhar aquela oferta. Eu não fui lá por causa daquele dinheiro. Né? Mas Deus me abençoou. Então eu abençoo entendendo que é dessa forma que a igreja tem que agir. Você entendeu? Perfeita eu resposta. Acredito que eu achei muito positivo. Eu refirmo isso. Sou músico, lido com músico o tempo todo, a vida inteira, produzindo e tocando. Achei a medida extrema, mas necessária para trazer uma saúde nessa relação. Agora, se o pregador vai e recebe só o que é justo, para chegar, para ir, para voltar, ele também não pode reclamar. Não. Pablo, eu vou te dizer... Quando a coisa, suficiente para chegar e ir embora. Quando a coisa é na luz, vou ser sincero contigo, às vezes você vai para abençoar a igreja. Tem igreja que você vai, você quer honrar, cara. Eu já tive a experiência de ser muito abençoado com ofertas que eu olhei para mim assim, meu Deus do céu. E já tive a experiência de eu chegar numa igreja, e o pastor falou comigo, conversando pelo telefone, olha, aqui a gente vai te abençoar com X, vem, vai ser... Aí eu cheguei lá na igreja, era uma igreja numa comunidade, o telhado, o teto da parte do banheiro tinha caído. Sim. Aí eu peguei a oferta que ele me deu, devolvi toda. Falei, pastor, Deus mandou eu te devolver, porque a igreja está em obra. Então, assim, é uma questão de a pessoa que está recebendo também ter aquilo que o pastor Antônio falou, de ter um senso. Então, e quem me liga, geralmente eu falo assim, tem igreja que abençoa com X, tem igreja que abençoa com Y, tem igreja que sou eu que abençoo. Sim. Aí, ó. Olha aí, pastores, sou de uma denominação, mas não sinto que aprendo da escola bíblica da minha igreja. Então, aos domingos pela manhã, vou na EBD de outra igreja. Estou errada? Tá, muda de igreja. Ora, pelo amor de Deus. Estou errada. Se o teu rebanho, se o teu pasto não está bom, alguma coisa está errada. Ora, ou você tá muito exigente demais, né? Ou então, de fato, o que você disse tem razão. Eu acho que é uma incoerência eu ser de uma denominação e não ser bem alimentado lá, e não comprar ideia, e não vestir a camisa, e achar que a minha denominação é ruim e continuar lá. Um dia eu conversando com uma senhora muito respeitosa e amiga, irmã em Cristo, a quem eu respeito mais do que ela a mim, como pastor, ela disse, pastor, eu vou à igreja e saio de lá triste. Falei, então deixa a igreja, vai em outra igreja. Igreja não é lugar de você sair de lá triste. Está cultuando a insatisfação? Se você for ao restaurante, pagar para comer e sair de lá insatisfeito, vai em outro restaurante. A igreja você não paga.
Você não paga. Agora, você precisa sair de lá alimentado. Alguma coisa está errada nisso. Então, o errado não é ir. O errado é a pessoa ficar num lugar que não gosta forçadamente. Esse processo não está certo. É, mas tem que ver também, porque às vezes a mulher é casada com um cara que é obreiro na igreja. E como é que ela faz para sair? Então, assim, há casos e casos. O texto está falando da mensagem, da pregação ou da escola bíblica. Escola bíblica. Eu acho que eu não pensaria assim. Hoje a gente tem uma grande grade de escolas teológicas muito interessantes, neutras, que cooperam com a edificação do irmão, independente de onde ele congrega. Eu acredito que a mensagem direta, o cuidado pastoral, você realmente tem que ter uma raiz, a tua localidade. Você quer ver um exemplo aqui? Muitos de vocês devem ter feito teologia ou se formado teologicamente em um outro lugar, não foi na sua denominação. Eu fiz 2 anos de seminário congregacional, mas aquilo para mim não foi a maior base da minha vida. Depois eu estudei com americanos mais 3 anos. Então eu acho que quando a coisa tem uma visão de reino e não denominação, teologicamente, para mim, ainda é melhor. Porque quando você tem um cunho teológico muito focado na denominação, a tendência é você ficar sempre numa mesma holística. Agora, quando você tem um cunho teológico, sistemático, plural, você consegue ter um enriquecimento mais amplo da visão teológica. Mas como o irmão se sentiria como pastor? Não está falando da pregação, sua, não, tudo bem. Mas se uma ovelha sua dissesse para você assim, eu não venho à escola dominical aqui na igreja porque eu não me sinto alimentado, eu vou na outra. Como o irmão se sentiria como pastor daquela ovelha? Essa eu é me minha sentiria? Pergunta. Eu, na hora... Por quê? Você que se questionaria. Claro, isso então, é bom. Por isso que eu estou dizendo que alguma coisa Mas isso coisa é bom. Errada. Talvez a escola alguma coisa errada. Talvez essa escola dominical tenha que mudar mesmo. Exatamente. Alguma talvez coisa ela errada. Tenha que desenvolver. Talvez essa insatisfação venha trazer um produto de crescimento. Porque posso falar uma coisa para o senhor? Quantas escolas dominicais, bíblicas, aí precisa de reformulação urgente. Talvez até a minha, mas tem alguma coisa errada, minha... equivocada. Exato. Equivocada. Olha aí, meu filho está afastado da igreja, está namorando uma moça evangélica. Ela vem na minha casa para namorarem, quer ficar deitada na cama dele, debaixo da mesma coberta vendo TV. Reclamei e ouvi que não tem nada demais nisso. Toda hora vou no quarto de cara feia e ela fecha os olhos fingindo que está cochilando. Isso durante o dia, com a casa cheia. Cara de pau. O que devo fazer? Olha, o que, que Olha você só, deve fazer? Casa... Sabe o que eu acho que ela deve fazer? Fazer um enxoval. Que daqui a pouquinho vai vir aí o netinho. Eu acho que se a casa é dela, se está debaixo do teto dela, é ela que tem que mandar. Quem põe a comida do prato que dá as ordens. É, né? Meu Deus do céu. Eu ouvia muito uma frase, eu sou novo, mas eu fui criado muito à moda antiga, porque minha mãe é nordestina. Então, assim, eu ouvi uma frase que as crianças não ouvem hoje. É a frase que minha mãe falou, que marcou a minha infância, é criança não tem querer, você quer o que a gente quer. E aí, quando eu fui crescendo, meu pai falava, adolescente não tem querer, você quer o que a gente quer. Jovem, enquanto você estiver debaixo do meu teto, comendo da comida que quem manda sou eu. Para uma sociedade hoje que está criando filho de jeito diferente, isso soa assim, muito autoritário, muito... Mas é esse o jeito certo. É coerente, de, né? É esse o jeito certo de você colocar limite, de você impor as coisas. Então, eu acho que ela não deveria nem ter mandado essa pergunta, ela deveria ter posto um fim logo nessa situação, chamado porque... o marido e falar, não deixa isso acontecer. Mas mais interessante porque lendo a Bíblia não está. Mas a sociedade é machista, né? Ela está falando do filho, né? Parece que é o filho. A namorada é a nora, dela. A futura nora, sei lá, como é que se considera isso. Mas eu fico pensando o seguinte, é absurdo no sentido de que o menino, como filho dessa senhora, que tem princípios e valores diferentes do que ele está praticando, não ouve a mãe e essa moça, né? Dentro da casa, que não pratica os princípios que ela acha que são certos, ainda afronta a dona da casa. Então, está tudo errado. É complicado. A mãe tem que botar ordem na casa, eu que mando aqui, eu que pago as contas, exatamente. Você é meu filho, tem que ser do meu jeito. Quando casar, trabalhar, ele faz o que quiser. E partiu. Vamos para um break, tem mais um bloco pela frente, quarto e último bloco, não sai daí. Tenados vai e volta já. Estamos de volta aqui no quarto e último bloco do Antenados na Geral, respondendo as perguntas do Brasil. Vamos lá para mais uma perguntinha aqui. Até que ponto, pastores, podemos crer que... Respondemos a última já, né? Crer que é um que trabalhar de Deus... Ih, a escassez... Até que ponto podemos crer que é um trabalhar de Deus a escassez em nossa vida? Quando que a escassez, a crise, a perda...
é um trabalhar de Deus? Eu acho que cada pessoa tem que se autoavaliar quanto a isso, né? Porque tem muita gente na igreja que passa muita luta e muita prova, porque são eles que caçam essas provas e essas lutas. Tem muita gente passando crises no casamento, porque são eles que criam essas crises, passando dificuldades financeiras, porque não se preparou para a vida, não quis estudar no tempo, não aproveitou as oportunidades, não abraçou e não entrou nas portas que se lhe foram abertas. Então, eu acho que isso aí cada pessoa tem que se avaliar. Não dá para a gente colocar uma regra aqui falando quem está passando assim é porque foi Deus que colocou, e quem está passando de outro jeito é porque entrou sozinho. Então, acho que cada pessoa tem que se avaliar aí. Eu acredito muito que Deus tem para nós uma vida abundante. Eu acredito muito que Deus tem para nós uma vida plena. Não uma vida de eu ser rico, milionário, mas uma vida abundante. Uma vida que eu consiga honrar a minha casa, honrar meus compromissos, viver uma vida digna e honrada. Agora, eu acredito também que Deus nos faz passar processos. Que Deus nos faz passar vales. Que Deus nos faz passar por desertos até para nos ensinar. Tem um ditado que eu gosto muito que diz que ninguém amadurece sorrindo. Mas dá para amadurecer chorando. Então, de vez em quando, Deus coloca a gente em alguns processos para nos ensinar e nos amadurecer. Agora, tem uma coisa, esses processos nunca são para sempre. Para sempre, porque Deus fez o povo passar pelo deserto. Na verdade, o deserto era para durar 40 dias. Mas é por causa da murmuração do povo, por causa da incredulidade, o deserto de 40 dias durou 40 anos, diz a Bíblia. Então, às vezes, Deus coloca pessoas em desertos que era para durar pouco, mas é por causa de murmuração, de incredulidade, de falta de posicionamento espiritual adequado. Aí o deserto acaba se prolongando. Quando Paulo fala tudo posso naquele que me fortalece, lá em Filipenses, ele não está falando que ele pode coisas mirabolantes, como todo mundo usa esse verso às vezes para colocar atrás do carro zero, né? Tudo posso naquele que me fortalece. Comprei uma casa nova, bota a placa lá, tudo posso naquele que me fortalece. Legal, mas no contexto, Paulo está dizendo que eu posso passar privação, eu posso ser abençoado, mas também posso ser humilhado, eu posso ser exaltado. Então, ele pode todas as coisas, naquele que fortalece. Paulo escreve aquela carta da prisão, ele está alegre na prisão. Ele está passando por privações, por dificuldades, injustiçado, né? José foi injustiçado e não deixou de servir a Deus. Então, eu penso que as privações e as dificuldades, elas podem formar um caráter cristão em nós. A gente não deve querer que elas aconteçam, né? Aí seria masoquismo. Mas entender que elas acontecem e se acontece tem um propósito de Deus por trás disso, a gente precisa entender. Então, a teologia da prosperidade é contra o que eu estou dizendo aqui, né? Mas eu não sou da teologia da prosperidade. Eu penso que Deus tem um propósito em cada coisa. Eu acredito que todo processo, seja cativeiro, propósito ou deserto, ele tem um propósito de revelação. A palavra de Deus diz que Deus leva o seu povo para o deserto para provar, para humilhar, para... a fim de que experimente para revelar o próprio coração deles. Então, eu percebo que todo deserto, qualquer vale, cativeiro, enfim, dá o nome que quiser, promove dois níveis de revelação. O primeiro, o seu próprio coração. Deserto não te revela apenas o que Deus quer, mas, sobretudo, quem você é. Amém? Você vê quem você é. E depois você também conhece quem Deus é. Então, eu percebo que o mais importante para a gente, nesses lugares, a gente vê o que está dentro da gente. E, sabe, ser aperfeiçoado nisso. A palavra prova fala de fazer uma prova. Então, enfim, e também conhecer o coração de Deus. Então, esse lugar te revela muito aquilo que está em você e você não via. E muito de um Deus que talvez você não conheça. Agora, você fazer casa em deserto não é o plano de Deus. Deserto é um lugar de passagem. Um cara me perguntou, mas aí, dura quanto tempo? Dura o tempo que você aprende. O problema de muita gente que vive em deserto é que ela nunca consegue aprender, mesmo com sofrimento. Nem a casa de Deus foi feita no deserto, lá era o tabernáculo, né? Depois que acabou o deserto é que foi construído o templo. A gente tem que vigiar. Uma vez eu estava no trem, eu era solteiro na época e conheci um irmão de bastante tempo. E aí eu encontrei ele no trem e falei, e aí, varão, como é que você tá? Ele falou, tô no deserto, bro. Falei, mas sempre, porque sempre que eu encontrava, ele falava isso. Aí ele falou pra mim, não, eu tô perito em deserto, bro. O pior tem luta que te cumprimenta com só vitória, né? Só vitória. Eu falei, não, tem luta também, irmão. Na só vitória já, não. Né? Evangeliquez. Como posso identificar meu chamado? Estou na igreja há anos, mas não sei como entender o meu chamado. Servindo. A palavra servir é vir a ser. Porque a pessoa pensa que chamado é cargo da igreja. Não, né? Servir. Serviu. Diga aí, Bruno. Eu acho que uma vez eu ouvi uma palavra do saudoso Dr. Miles Munroe a respeito de descoberta de propósito pessoal. Ele falou que eu nunca vou esquecer, que aquilo que te incomoda frequentemente está ligado ao teu propósito para você mudar.
Então, ele contou até uma experiência pessoal de que ele viu uma pessoa ensinando de qualquer jeito e aquilo começou a incomodar ele. E aí ele pegou e estudou aquilo que seria ensinado e se propôs a ensinar numa outra situação, no lugar daquela pessoa. E foi assim que ele foi descobrindo o chamado dele. Porque aquilo que nos incomoda, às vezes nós fomos chamados para mudar. Então, isso é só uma pista para essa pessoa. E, de repente, alguma coisa está incomodando ela. Tem alguém desassistido que está incomodando. De repente, ela foi chamada para assistir esse alguém, para preencher uma determinada demanda e necessidade. Em alguns casos, o Simon Cowell é muito bom, né? Porque tem o cara que canta, mas o pessoal tampa o ouvido, então não é teu chamado. É. Tem o cara que prega, todo mundo dorme, então não é teu chamado. Tem o cara que dá o estudo e o pessoal dá desculpa que vai atender o telefone e sai e não volta mais. Então, tem que ter frutos. Eu acho que você tem que identificar reação. O dom que Deus lhe deu. Agora, quem identifica o chamado, na verdade, não necessariamente é a própria pessoa. A igreja, a comunidade pode identificar o chamado em alguém da forma como Deus usa dentro da comunidade, porque é corpo, né? É comunidade. Então, por exemplo, um diácono na igreja, como é que ele é descoberto que Deus tem uma vocação para ele, para a área diaconal? É quando ele age naturalmente servindo, é quando você as pessoas veem isso. Exatamente. A gente só confirma, mas quem dá o chamado e a vocação é Deus, e as pessoas precisam entender. São chamados, outros que se chamam, né? Tem uns que não são nem assoviados. Nem assoviados. Então, lá, né? Então, o que é chamado específico, pastor Alexandre? Como é que a gente pode entender o que é chamado? Estou te chamando para quê? Cara, eu sempre creio que esse é o maior sentido existencial da vida. Eu digo que a salvação abre uma chave, a conversão te transforma, mas o desembocar da tua existência precisa ser o plano eterno de Deus para a sua vida. O plano eterno de Deus, a tua eficiência no reino, está totalmente vinculada a você entender quem você é. Eu sempre dou pistas lá na igreja. Primeiro, aprenda a servir. Aquilo que você tem mais prazer em servir está apontando para um caminho. Aquilo que mais te incomoda também aponta um caminho. Mas, sobretudo, aquilo que você aprendeu a vencer. Porque Deus sempre vai te colocar num lugar que você aprendeu a vencer para que outros possam vencer Jesus também. Fala que a obra de Deus, ela é que conheçam a ti e aquele a quem ele viaja. Ou seja, a obra de Deus é essa, você revelar a Deus e a Cristo. Então, aonde você estiver, na igreja, fora da igreja, no trabalho, em casa, se você revelar a Deus e a Cristo, está fazendo a obra. Agora, existe chamado individual que tem a ver com propósito pessoal e existe o chamado para a igreja, o chamado coletivo. Mateus capítulo 28. Maravilha, pastores, quero agradecer muito a presença de vocês, o papo, uma bênção, como sempre. Obrigado, Brasil, obrigado a você que me ouve. Um beijo grande, todos os dias, 17 horas, aguardo você aqui. Até a próxima! Não vou retroceder. Se as lutas são demais, só Cristo nos refaz. Eu vou permanecer.